Bom dia pessoal do canal do Sítio Nossa Senhora de Fátima. Pessoal, hoje nós estamos aqui para compartilhar com vocês a pesca do tambaqui. Hoje nós vamos entrar nesse tanque aí, pessoal, e vamos tirar alguns tambaquis aí, certo, gente? E vamos começar aí por essas plantas aquáticas, né, que proliferaram no tanque aí, e a gente vai tirar essas plantas aquáticas para poder passar a rede de arrasto aí, gente. Então acompanhe a gente aí nessa pescaria hoje sensacional, a pescaria do tambaqui, gente, ok? Pessoal aí que ainda não é inscrito, inscreva-se, pessoal, em nosso canal aí, tá certo? Nos dê essa força aí com a gente, você que ainda não é inscrito, e aos nossos inscritos aí, os nossos muito obrigado. Acompanhe a gente aí nessa pesca aí, ok, gente? Vamos lá! Olha as mãos no rosto. Levanta a rede, filho, levanta a rede assim, filho. Ei, filho, aí. Vai saindo, bateu aqui. Não foi ele não. Não. Vai saindo, vai saindo. Olha! Vai saindo, olha! De baixo, parte de baixo, Pablo! Parte de baixo! Fecha aí, puxa embaixo! Puxa de baixo! Puxa embaixo, vai! Puxa! Aproximadamente aí seus 600 gramas. Vai virar agora.